Fortaleza, Ceará. Temos Fortaleza, então. Estamos começando a ter aqui um quinto confronto. Eu tô pensando que ele passa a bola rindo. Ah. Outro clássico. Meu Deus do céu. Ah, não. Ah, para, velho. Ah, para, mano. Foi tão emocionante, né? Que zoeira, mano. A gente falou, não, não acontece duas vezes. Ah, não, agora vai dar Cruzeiro e Franca. Não vai ter como não. Flávio, pode dar? Quarto clássico. Não, só sobrou Cruzeiro, Flamengo. Tô até preocupado. Ninguém vai lembrar da primeira bolinha. Flamengo, Botafogo e não. É meia mesmo. Vai dar nós e franga agora. Cruzeiro e franga. Será que tem franga ali naquele pote? Se for azul, pode saber. Ai, ai, ai. Oh. Fluminense. Aí vai dar Flamengo. Já tem gente aqui cantando. Eu queria que as pessoas ouvissem a plateia aqui. É. Fluminense. Vai pegar quem, Edu? Cruzeiro. Aê, o cabuloso. Fluminense, Cruzeiro. Vamos foder com os velhos do Fluminense. Mais um confronto definido, então. Vamos acabar aqui. Olha lá os velhos, olha o Fredão, 170 anos. Desgraçado, fundou o Cruzeiro. Vou acabar com ele agora. Essa aqui.